Agora no Rio teve clássico, sim senhor, e que clássico! Fla-Flu, Nélio, pelo meio, ninguém marcou, ele chegou junto, bateu firme no canto, Mengão 1-0. É, mas o Fluminense era melhor, e foi pra cima, Luiz Eduardo de cabeça. O árbitro deu gol de Wagner. O Flusão era só pressão, veja só, não abafa. Zé Teodoro pega mal, bate no sobrenatural de Almeida, Alexandre, tinha acabado de entrar o garoto. Final, Flusão 2, Mengão só 1, Fluminense é líder do Campeonato Carioca, o Mengão tá em baixa.